Vocês gostam daquelas perseguições de carros que aparecem naqueles filmes de ação cheio de adrenalina e nos jogos de corrida? Vem um sentimento de emoção quando o protagonista em seu carro da hora foge da polícia, gangues ou dos seus rivais, e até mesmo de todos eles ao mesmo tempo, não? Às vezes, até na realidade, eu vejo algumas pessoas doidas achando que são protagonistas dos Velozes e Furiosos ou algum outro filme. A verdade é que há um fato que é esquecido nos filmes. O fato de que a polícia tem métodos para prender os Vin Diesels da vida. E às vezes isso acaba terminando muito mal para o carro e até mesmo para o motorista. Pessoal, bom dia! Então, como será que a polícia para os motoristas que tentam fugir? É justamente isso que vou mostrar para vocês no vídeo de hoje. Preparem-se para batidas de carro e para freadas bruscas. Vamos começar! Barreira modular de veículos. Alguns criminosos tentam bater o carro em alta velocidade em prédios ou em aglomerações de pessoas. Mas, uma certa empresa desenvolveu um equipamento chamado de barreira modular de veículos, justamente para impedir essas pessoas de má índole. O modo de operar deste equipamento é extremamente simples. Ele funciona da seguinte forma: quando o motorista dirige e bate na barreira, o equipamento gruda debaixo do carro e, como se fosse uma mola, ele levanta o carro para o alto. Vejam esta cena, vale mais que mil palavras. A barreira modular de veículos não só serve para carros, mas também para parar caminhões. A razão deste equipamento ter uma boa reputação é por causa de sua fácil locomoção, estrutura simples, ser eficaz e não causar muitos danos ao carro ou ao motorista. Em muitos países, a polícia captura o criminoso para depois prendê-lo. Para isso, o criminoso deve estar vivo e não muito machucado. RF Safe Stop. Quase todos os carros da atualidade têm vários dispositivos eletrônicos equipados em si. Graças ao desenvolvimento da empresa E2V, a polícia tem uma vantagem, e isso acaba sendo o tendão de Aquiles dos criminosos que tentam fugir dos órgãos da justiça. O equipamento chamado RF Safe Stop gera um forte pulso eletromagnético, assim fazendo todos os componentes do carro pararem. A ideia de parar os criminosos usando pulso eletromagnéticos já existia desde antes. Porém, havia um problema de efeito colateral. Todos os equipamentos que geravam pulsos eletromagnéticos acabavam quebrando todos os aparelhos eletrônicos em volta. Para um cidadão que esteja na hora errada e no lugar errado por acaso, é algo nada legal, não? Tentem imaginar, você está no seu carro de última geração cheio de tecnologias, e no seu bolso tem um iPhone que você recém comprou. Um criminoso passa do seu lado com o carro dele achando que está em um jogo de videogame como GTA ou Need for Speed. Os policiais com sede de justiça tentam parar o criminoso ativando o equipamento de pulso eletromagnético. O criminoso para. E você também, pois o seu carro também estava dentro da área de efeito do equipamento. Assim, você não pode mais ir para lugar algum e também terá que trocar todos os componentes eletrônicos do seu carro. E claro, o iPhone dentro do seu bolso também. Adeus! Felizmente, esse problema não acontece com o RF Safe Stop. A empresa E2V diz que não há nenhum perigo aos cidadãos que andam de acordo com a lei. Os impulsos eletromagnéticos que saem deste equipamento não faz com que o aparelho eletrônico em questão quebre, apenas o faz parar. O carro que esse equipamento acerta acaba parando e nada mais. O criminoso é preso e os cidadãos de bem apenas têm que ligar o motor do seu carro de novo e seguir dirigindo. Outra vantagem deste equipamento é que ele pode ser usado não apenas na terra, mas também na água. Tire Stopper. Outro equipamento que minimiza o perigo ao carro e aos passageiros se chama Tire Stopper. Esse equipamento é formado por duas fileiras de dentes mega pontiagudos, no qual se posicionam em um ângulo de 45 graus. Esses dentes abrem um furo no pneu e entram na parte de baixo do carro. Ele penetra a parte de baixo do carro do motorista que não quis parar. O Tire Stopper, quando está desativado, fica imperceptível. É como se fosse apenas uma faixa laranja e preta na rua. Para muitas pessoas, ele se parece com um bueiro. E claro, para quem está acelerando com tudo em uma perseguição policial, não tem tempo de ver ou entender o que é esse bueiro que os espera. Os criminosos são pegos de surpresa.
Quando eles percebem que aquilo não é um bueiro, os dentes afiados já vão ter penetrado o carro deles. Uma vez que o criminoso é pego, é possível remover o tire-stopper facilmente, assim não trazendo perigo aos carros das pessoas. Stinger Spike System. A faixa de pregos é usada pela polícia há muito tempo e é muito eficaz. Porém, às vezes ocorrem alguns problemas com a faixa de pregos. Por exemplo, depois que o carro passa por cima, há casos que os pregos acabam voando. Não é muito prático e nem muito seguro. Esse problema foi resolvido pelo Stinger Spike System, que fura o pneu gradativamente. Os pregos usados nesse sistema não apenas furam o pneu, mas também grudam no pneu, assim entrando cada vez mais fundo conforme a roda gira. Com isso, os pregos não saem voando para lugar nenhum, assim não trazendo danos a ninguém além do criminoso. Outro ponto positivo do Stinger Spike System é a sua facilidade de estender e recolher de forma rápida. Em uma perseguição, cada segundo é importante, por isso não há tempo para instalar na rua um equipamento que dá muito trabalho. Grapper Police Bumper. Muitas vezes a polícia bate na parte de trás do carro do criminoso no meio de uma perseguição. Muitas vezes esse método requer o conserto das viaturas da polícia posteriormente. Sem dizer que é perigoso se aproximar do criminoso. O criminoso pode do nada mirar e atirar na viatura da polícia. E o que deve ser feito nesse caso? Quem sabe a resposta é o Leonard Stock. Ele é o inventor do Grapper Police Bumper. Grappler é uma rede resistente parecida com a rede que os pescadores usam. Quando se é apertado o botão, a rede é disparada na frente da viatura. A fibra resistente da rede se enrola na roda traseira do carro e quebra o para-choque traseiro, assim fazendo o carro parar. A corda equipada na rede estica, assim fazendo com que a viatura mantenha uma distância segura. Por um momento parece que o carro do criminoso está puxando a viatura da polícia, mas isso não é verdade. Quando o criminoso parar por completo, o policial pode sair da viatura e prender o criminoso de forma segura. Isso é incrível? Sim, é incrível. GM OnStar. A empresa General Motors desenvolveu um modo muito prático. A polícia não precisa mais de truques para parar carros da mesma marca. A razão disso é que quase todos os carros dessa mesma marca serem equipados com um dispositivo chamado GM OnStar. Esse dispositivo, na verdade, foi feito para manter a segurança do motorista. Porém, quando o motorista infringe a lei, o papo é outro. Isso se deve a um sistema chamado Slendow Stolen Vehicle. Com isso, a polícia consegue rastrear e diminuir a velocidade do carro remotamente. Desse jeito, é simples e elegante. Desistam de tentar fugir em um carro da General Motors. Isso é uma propaganda ou um aviso? Vou deixar que vocês decidam. Bem, o rank de hoje também chegou ao fim. Obrigada por assistirem até o fim. Eu descartei de propósito o outro modo de parar um carro destruindo ele completamente. Mas se vocês quiserem ver o modo que deixa os carros e caminhões em pedacinhos por baterem em uma rede poderosa ou em um ariete especial, deixem nos comentários. O próximo vídeo logo estará no ar. Me despeço de vocês por hora. Nos vemos na próxima. Tchau!